Ponte que parte? Inglês com americanos. Ah, mentira. Que uau. Precisa de entrevista para um emprego? Dou aulas particulares em grupo. Ai, somos times de professores americanos e brasileiros. Eles são dos Estados Unidos. É procurado, lá vem aqui dar aula pros outros. Fugiu. Sua mãe é da onde? A minha mãe é daqui mesmo, eles passaram pela fronteira da China, fugindo e vieram pra cá. Da China, fronteira da China. Dos Estados Unidos pra China. Alô? Sim? Oi, eu queria falar com a americana. Tá, espera um pouquinho. Tá. É missionária? Alô? Americana? Não, sei. Alô? Hã? Alô? Alô? Oi. Oi, é a americana que tá falando? Não. Quem é? É sobre aula de inglês. Ah, eu queria falar com a Julie? Não, eu quero falar com alguma americana. Eu não quero aprender inglês com brasileiro, com americana. Então tá, então tu vai ligar nesse número, anota aí. Que é o meu marido, tá? Seu marido é americano? É. Você é brasileira? Eu sou a única brasileira. Na escola somos 5 professores americanos. Eu sou a única brasileira. Só que esse telefone é da residência, então tu liga lá que ele tá lá. Só que ele não fala muito português, tá? Ah, e você casou com ele? Aham. Ah, que legal. Quem é? Como é teu nome? É Paulo. Oi, Paulo. Paulo, tu liga lá, Paulo. Daí ele vai conversar contigo, tá? Tudo bem. Você fala com meu pai um segundinho? Como? Você fala com meu pai um segundinho? Falo sim. Só um momentinho. Pai, é a professora interesseira americana. Ah, só um pouquinho, Giovanni. Que deu golpe no rapaz. É, porque é tudo besta, mesmo eles não falam português. Alô? Oi. Oi, tudo bem, querida? Tudo bem, tudo. Tudo bem, eu tô ótimo, muito feliz. Que bom. Você é o pai do Paulo? Eu não entendi, querida. O pai do Paulo? Eu sou o pai do Paulo. O menino é uma maravilha. Ele vai para os Estados Unidos, vai passar uma temporada lá. Uh-huh. Vai ser um espetáculo. Eu preciso que ele fale o mais rápido pro inglês, entendeu? Tá bom. Então, como é que é o nome? O meu nome é Bartolomeu. O Bartolomeu. Então faz assim, ó. A gente tem uma escola, só que eu tô em casa agora. Entendi. Esse telefone residencial. Mas o meu marido tá lá. São 5 professores americanos. Não, mas o mais. Todas as idades. Querida, o mais importante é assim: eu não quero nem saber da escola, já me recomendaram, mas eu quero saber de você. O seu marido é americano, é isso? Sim, sim. Muito bem. De Nova York. É de Nova York. Como é que você conheceu ele? Eu morei na Flórida há 11 anos. Nossa, menina. E ele era meu vizinho. Ah, é? Mas ele era casado lá? Não. Ele morava sozinho. Aham. Uhum. Ah, e como é que foi que vocês... Porque eu acho interessante, assim, o americano trocar aquela maravilha de país pra morar aqui no Brasil, né? Com bituca no chão, não, entendeu? É que a situação foi triste. Eu perdi meu primeiro marido lá. Ah. Fiquei viúva, né? E eu tava com 3 meninas e o James era meu vizinho. E depois de 1 ano a gente começou a conversar. Aí minha mãe faleceu no Brasil, tive que voltar pra ficar com meu pai, que a minha irmã já morava nos Estados Unidos. Chega aqui, o meu pai volta pros Estados Unidos. Olha. E veio a falecer nos Estados Unidos. Aí eu fiquei aqui porque o James amou o Brasil. Ah, é mesmo? Uhum. Ele chegou aqui. Quando ele olhou assim. De cara que ele viu a pamonha, ele falou, meu, é muito gostoso, sentou-lhe a chumbreca e trouxe. Ah, pelo meu, ele odeia pamonha. Ele não gosta de pamonha? Ele não, não odeia. Menina, como é que você fez? Mas assim, nem de provar, pôr a boca, nada, não gosta? Nem prova. Não ele põe a língua na pamonha, ele não põe a língua na pamonha? Não põe a língua na pamonha. Ah, meu Deus, que louco. E como é que você fez, então? E como é que aí, foi? Aí a gente veio pra cá, né? Agora estamos aqui em Curitiba, sou original. E no avião, como é que foi no avião? Pamonha, pamonha, pamonha. Não, eu vim primeiro com as meninas. Ah, e ficou lá na seca, né? Batendo bolo. Eu vim na frente. Entendi. Mas aí, nesse quanto tempo demorou que ele ficou lá batendo bolo e tal? E você veio pro Brasil e assim ele ficou sozinho? Quanto tempo lá? Um mês. De março a julho. Março a julho. Como é que o americano fez de março a julho que ele ficou lá? Era época de frio, não? Lá, não. Não, é verão. Calor, verãozão, verão. Né?
As e a gente já tá em Santa Catarina. Balançando. Então, mas assim, ele, por exemplo, lá sozinho, você aqui sozinha, como é que vocês conseguiram ficar longe um do outro, entendeu? Você aqui com a digital... Mas pelo menos foi pouco tempo, né? Entendeu? Sem a digital... É pouco tempo, sabe? Mas depois tu te adapta, então como se adapta a qualquer situação, né? Batendo bolo, Estados Unidos, bolo. Aí, então, assim, mas vocês passaram bem pouco tempo distante um do outro, assim, né? Porque ele tava lá, mas ele falava com você todo dia. Imagino ele no telefone. Por que tu tá preocupado com teu filho? Como é que é? Tá preocupado com o Paulo? Não, querida, eu acho bonita essas histórias assim, sabe? Eu acho muito bonito. Porque assim, eu imagino, a pessoa que tá lá, que é vizinho do outro, não conheceu pro cara, aí o cara morreu, ficou sem nada, quer dizer, teve que olhar, porque a dívida bateu, aí tem que olhar pro cara, que o cara tem um dinheiro, né? Estamos ali, sem fazer nada, pula a janela aqui, pula a janela de lá, vai no arbusto, toma. Não, realmente a pessoa... não foi intenção. Eu, quando conheci, eu já estava indo embora mesmo. Não queria mais ficar lá. Entendi. Porque era muito difícil com três filhas sozinhas. É complicado aí. Eu tô dando aula. É, então, e a digital comendo. Aí o que acontece? A pessoa pega, quase perde tudo, mas encontra o amor do lado, que é isso que é o mais bonito, né? O mais importante. Isso mesmo. É, mas você isso ama mesmo. Esse... Como é que ele chama mesmo, querida? James. Uh-huh. Nome de mordomo. Isso é bonito. Nome eu falei pra ele. É, né? Ô, Bartolomeu, eu tô dando aula aqui em casa. Não, tu não vamos quer bater ligar mais lá papo. Na escola? Eu ligo, querida, mas eu, olha assim, eu só queria saber um finalzinho, entendeu? Aham. Uh-huh. O James, é assim, ele não falava português, né? Aham. Uh-huh. Ele não falava nada de português? Não. E... Nada, nem as minhas filhas. É, né? Rodaram no primeiro ano, né? Porque como não é que você fazia assim na hora de virar os olhos? Não falava por português, exemplo, madeirada, hoje já estão falando. Eu tenho só um filho nascido. Traduz pra mim a madeirada. Oh my God. pega eu. Como é que era no momento assim do ato, na hora que a peroba cantava, assim, o sapo grunhia? Como é que era assim no momento? Porque ele em inglês dizendo oh shit, e você dizendo rapaz, me pega eu. Como é que era esse negócio assim nessa transa da língua? Como assim, do português, assim, pra ele entender? Isso, na hora que você estava de cócoras. É. Até hoje ele não fala, né? Ele não fala? Não, muito pouco. Fala inglês e português, muito pouco. Enrola muito, mas é muito difícil de entender. E como eu falei chega... pro Paulo nisso. Off-for. Sim, porque a gente só fala inglês em off casa. Off-for. Né? Off-for. Então, off-for. Off-for. Off. É, então, off-for ou off-dentro? Assim, no momento em que ele vira a bola do zóio, o que ele fala? Bom, agora acho que tá indo um pouco longe demais. Não, querida, porque assim, eu tenho porque, muita... Porque assim, ó, eu tô dando aula... O meu menino, ele tá indo pra lá. E ele tem que saber, por exemplo, quando a americana jorra, no momento do vazamento, ele tem que saber o que é que ele diz. Alô?